Você faz balé? Você vai pra ponta? Você quer fortalecer seu pé? Vai. Eu te ajudo. Vai. Oi, Botinicórios, tudo bom? Estou aqui com mais um vídeo pra vocês e hoje eu vou te ensinar a fazer umas coisas para seus pés ficarem mais fortes, para você se preparar pra ponta. Então a gente vai pegar uma blusa velha que você não vai usar e seja de malha. E corte uma tira que não seja tão fina que nem a minha. Daí a gente vai pegar uma madeira. Primeiro pegue sua madeira e amarre o pedaço de malha na madeira. Vê se dá certo com o seu pé. Se estiver muito grande, muito solto que nem o meu, aperta mais. Cuidado quando você for colocar o pé, porque o seu pé precisa estar aquecido. Sim. Agora eu vou te mostrar uns aquecimentos. Faça 20 segundos em cada pé. Aquecer nosso pé. Agora a gente vai fazer isso 20 por 20 segundos. Daí a gente vai fazer um pouco mais rápido por mais 20 segundos. Agora a gente vai amolecer o pé de novo 20 segundos. Só precisa ter paciência com esses exercícios. Agora, esse daqui é mais avançado. Você vai segurar o pé e tenta encostar a ponta do seu pé com sua mão. E esse daqui também vai estar aquecendo suas costas. Tente não dobrar o joelho. Agora, esse daqui é se você tiver mais avançado. E cuidado, tá?